Show de bola. Começou e começa aqui no estádio Francisco de Palma Travassos. Tá valendo aí Comercial e Paulínia. Olha que beleza, bom toque de bola, bateu, que chance! Chega lá, o Comercial consegue. Se fizer um bom contra-ataque, chega. Olha a bola, que bonito, é pra fazer o gol! Saiu o goleiro, Davi faz a defesa! Boa chegada, olha o Comercial, vai chegar primeiro, bateu, não foi, bateu na bunda, não teve problema. Vai bater, olha só que coisa linda de chute! O número 10, Brian, bom toque de bola, roubou bem o Richard, tocou pra trás, viu bem o Brian, vai bater, de novo, olha só a chance do Comercial, se defende o Paulinho de tudo quanto é jeito. Foi falta. O técnico Everton Pasqualino já bota o seu gol, olha o Comercial com perigo, sai goleiro, saiu de qualquer maneira. Que beleza, é acreditar, é a chance do gol. Jonathan Lemão é o nome da figura, vai batendo bem, bateu e é gol! Comercial, Jonathan Lemão, quando eram jogados 24 minutos desse primeiro tempo, o Bafim abre o placar aqui no estádio Francisco de Palma Travassos, Marcão. Continuar marcando bem e explorando. Olha só, outro perigo, sai o goleirão, de qualquer maneira, tira e o Paulinho agora vai sofrer toda a pressão do mundo. Boa bola, Jonathan Lemão pode fazer o segundo, que fominha, põe a bola no chão, precipitou, aí não dá pra fazer tudo quanto é gol, né, Jonathan? E acaba, 30 minutos desse primeiro tempo, 1 pra equipe do Leão do Norte, 0 pra equipe do Paulínia. Direto do estádio Francisco de Palma Travassos, tudo pronto para você acompanhar o segundo tempo de Comercial e Paulínia. Já vai apitar o início desse segundo tempo. Marcão, Comercial tem tudo para poder rodar a bola aí e fazer a diferença, né, Marcão? Vamos que vamos! Marília e Internacional, o jogo começa às 10 da manhã, o Sub-15. Desportivo Brasil e Portuguesa vai ser às 13. Olha o goleirão, vai entregar de graça. Que sorte deu, bateu. Nossa Senhora, Marcão! Olha só que bola, Paulínia tenta fazer a graça ali. É o primeiro momento que o Paulínia chega com perigo às dependências da área do Comercial. Vem aí, firme e forte. Vai tocando a equipe do Paulínia. Bateu de longe e o goleiro Diego faz a defesa. Firme, forte, cata, tranquilo para poder sair jogando e fazer a reposição para a equipe comercialina. Olha o Paulínia chegando, saiu o goleiro Diego. Que beleza de defesa! Consciente o goleirão saiu nos pés do atacante do Paulínia. Bom jogo de corpo, aparece de qualquer maneira. Agora complicou. É 3 contra 2. É 3 contra 2. Se não tiver ninguém fominho, ó. Impedido, impedido, impedido. Graças a Deus. Impedidíssimo. Impedidíssimo. Nada a declarar nessa altura do campeonato. O árbitro mandou seguir, não foi intencional. Bom toque de bola, continua o Richard com ela. Tem tudo para poder fazer uma bela jogada. Que lançamento, olha só, Marcão! É, vai dando 1-0 pro Leão do Norte. Saiu o goleiro Diego, que bagunça na área, olha só. Goleiro Diego tenta, ai meu Deus do céu! Vai tocando aí, olha o Paulinha... Ufa, lá, lá, que bom que essa bola passou por cima. Olha só o perigo, vai complicando a vida, tem que fazer a falta, bateu, grande Diego! A meninada tem que pagar Coca-Cola 4 litros pro Diego hoje de caminhão. Estamos chegando ao final desse jogo aqui no estádio Francisco de Palma Travassos e o Paulínia vai... Olha só o perigo no minuto final, não! Ufa, lá, lá! Aí sim, aí sim! E ele não deu acréscimo, Marcão. Já estamos com 33 e ele tá mandando o jogo rodar, Marcão. É, agora acabou.
Final de jogo no Palma Travassos. Termina aqui. 1 para o Leão do Norte, 0 para a equipe do Paulínia.